O tema acessibilidade está cada vez mais em pauta em nossa sociedade. Pensando nisso, a Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis, PRAE, em conjunto com trabalhos acadêmicos, trabalha em busca de melhorias na acessibilidade da UFSM. Começando então pela Casa do Estudante. Tem acessibilidade, mas não é o suficiente para atender a demanda dessas pessoas. Falta elevador, falta essas campainhas luminosas, falta principalmente o piso tátil, mas eu acho que isso é um processo e que logo, se com esforços dos nossos pró-reitores, reitor, esses órgãos, os órgãos competentes, no caso, acredito que logo a gente vai ter uma acessibilidade melhor. A partir das ações afirmativas, né, a universidade passa a ter um grande desafio, porque a universidade, historicamente, ela é excludente. A gente não tem a prática da inclusão ainda como uma cultura dentro da universidade. Então, as adaptações estão sendo feitas conforme a necessidade aponta. Nós temos uma diversidade de deficiências, né? Nós temos deficiência visual, deficiência auditiva, mobilidade reduzida, né? Cadeirantes. Então, nós adaptamos um apartamento, né, para quem tem problemas de mobilidade, principalmente. Já tem um apartamento adaptado na Cell 2, né, que por enquanto está suprindo a demanda. E aquelas deficiências que não estão relacionadas à mobilidade, nós estamos também acomodando essas pessoas no andar térreo, para facilitar o acesso. No âmbito geral da UFSM, a acessibilidade tem melhorado muito, consideravelmente nos últimos anos, principalmente porque eu entrei aqui em 2012, na metade de 2012, e era bem escasso a acessibilidade. Apesar da universidade ter na sua teoria e nas suas, todas as suas partes, assim, em termos de ter cotas e oferecer vagas para pessoas com deficiência, seja visual, seja física, auditiva, ou seja ela qual for, quando chegava aqui na prática, a gente via que tinha bastante discrepância, era muito disparelho o que ela pretendia dar para nós pessoas com deficiência, em relação ao que realmente tinha. Na biblioteca, no meu caso, eu vejo que tem instrumentos para caso você tenha dificuldade, como no meu caso, para ler, tem instrumentos que você consegue colocar, eu não sei o nome do equipamento, você coloca o livro, você passa uma lupa em cima e ele vai passando numa tela e ele vai ampliando. Melhorou muito com essa pista multiuso nova, mas ainda assim, em alguns lugares, em alguns dos blocos, eu não conheço todos os blocos ali de moradias, mas a gente vê uma rampa extremamente incompatível com a locomoção de pessoas que precisam de cadeira de rodas, sabe? Não só, a gente não quer só que a universidade nos aceite, que nós tenha aqui dentro para preencher um número mínimo de alunos com necessidades especiais. Nós queremos que a universidade garanta a nossa assistência estudantil, garanta a nossa permanência. A acessibilidade, ela não se restringe somente a essas dimensões arquitetônicas, enfim. Quando a gente dá acesso a esses estudantes, a gente está falando de desenvolvimento humano também. O nosso maior desafio hoje em termos de acessibilidade educacional é também a formação de professores. Esse é um desafio assim, para a universidade como um todo, para a comunidade acadêmica, uma vez que a gente precisa entender, enfim, precisa ser sensível, digamos, ou ser perceptível e olhar esse aluno que está em sala de aula. Porque olhando do lado do deficiente, quem é deficiente não é ele. Quem é deficiente é o UFSM, que não tem condições totais ainda de acolher de forma digna, de forma igualitária, né, acolher as pessoas que têm deficiência. Nós vamos ter que aprender a fazer isso. O que nos dificulta um pouco é a questão orçamentária, né? A gente sabe que estamos em contenção de recursos. Enfim, a gente tenta se organizar na medida do possível com todos esses órgãos, enfim, esses segmentos da universidade, tentando colaborar e, enfim, fazendo com que a acessibilidade se torne algo contínuo e corrente na UFSM, né? Porque a gente acredita nesse processo de algo em construção, de algo contínuo e que se dá com toda a comunidade acadêmica.